Salve, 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 galera. Vamos ver quem tá aqui. Aí, quem né? E aí? Aí, pra. Cada um é o seguinte: é isso. Foi entrando aí no canal. Esse é o ID aí, ó. Quero o ID. Tá aqui, ó. Vou mandar aqui. Passa seu ID aí pra nós aí, entendeu? Que nós vai estar tá mandando aqui. Tem a molecada aqui ficando aí. Mano, vai. Mano, vai. Mano. Faz. Entrando, já deixa o aí. Tá aí. Aí. É nóis que tá. Não vamos. Tá aqui, não. Nada. É inscrito no canal aí. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow. Sun rays and
Michel, Richard, boa, mano. Olha o MK Beira aí, tamo junto, molecada. Vamos encostando, vamos encostando, vamos encostando. Vinícius Almeida, mano. Ah, o Michel já mandou o inveja dele, hein. Mamãe, mamãe, vamos encostar mais aí, molecada. Tô encostando aí, tamo junto. Boa. Boa, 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 boa. Tá o gata. Segura aí, o gato. E aí, gata. Ah. Vai que vai. Manda a gente, manda a gente, manda a gente. Mano, pra quem não, salve, ó o Ronizeira, viu, o meu, calma aí, papai, calma aí, calma aí, calma aí, vai ser poucas caixas, mano, vai ser poucas caixas, mas encosta aí, encosta aí, encosta aí, fica aí, mano, clica lá no Facebook aí pra galera aí, tamo junto. Tem 300 diamantinhos aqui, ó, que restou hoje aí, vamos dar pra todo mundo aí, é o que tem, é o que tem, até uma lista aqui, mas... Esse aqui tá moiado aqui, né, mano? O mercado tem que correr junto, né? Tem que chegar junto também. Vou dar mais aqui. Ó, tem as caixinhas, então uma paradinha legal aqui, ó. Sardinha. Fama top também. Essa dor de velho é pesada, né, mano? Essa é monstro, hein? Aqui vou publicar mais um dia. Essa molecada de corpo tá aí, mano. Salve, demente! Salve, salve, tamo junto, molecada. É nóis, que isso? Salve, demente! Olha, o cara já mandou um ID. Já tem um ID aqui, mano. Manda um ID aí, molecada. Manda ID, manda ID, manda ID aí que vai estar só. E aí, manda o ID pra nós. E aí, que é pesadão, pesadão mesmo, pesadão, pesadão, pesadão. E nós já vai chegar junto aqui também. Tá aqui a paradinha. Manda aqui, ó. Compartilhar, vamos compartilhar, vamos compartilhar, vamos compartilhar o bagulho. Compartilhar, é com as caixinhas, mas dá pra brincar, mano. Vai que você dá sorte de pegar um bagulho aí definitivo. Vou mandar aqui, ó. Aqui. Ficar, pro ficar, pro ficar, pro ficar, pro ficar. Quatro mano já assistindo aí. Manda os ID, manda os ID, vai que é o ID. Manda ID, manda ID aí, manda ID, mas manda aí que vai mandar salve também. Mano, pra vocês aí que quer marcar X-Guild aí, mano, chega junto também. Chega junto. A gente tá marcando X-Guild aí, tem um grupo nosso aí. Que a gente marca X-Guild aí. Agora já tá mudando aí. Então.
Cadê? Rumo ao mestre, mano. Tá embaçado, hein? Rumo ao mestre. Tá embaçadão mesmo, que é só pedreira, mano. Só tá tendo pedreira mesmo. Aí que tá pesado. Cadê? Calma aí, deixa eu ver aqui. Bom, não, tá embaçado, mano. Tá na luta, né? Tamo na luta aí pra pegar esse mestre aí, mas tá devagar, mano. 5 pessoas, mano. Aí já tem umas molecadinhas, já tá vendo aí. Eu tô publicando aqui, só que é o seguinte, mano. Eu quero que vocês deixem o ID pra mim, mano. Deixa o ID aqui no chat aí, ó. Deixa o ID no chat aí. Vamos, família. E vamos, hein? E aí, Miguel Zira! Salve, botizão! E aí, trota! Pave! Pera aí que nós vai ter que. Oh, Eu vou dar uma. Tô aqui aberto os dois, ó. Que vendo no YouTube. Boa! Vou dar umas caixinhas aqui pro. Como é que deixa os caras entrar aqui? Cadê os caras? We are breaking free. It's just you and me. We might fall apart. Deixa eu dar música, mano. Bora aqui, vamos, mano. Deixa eu ver os caras aqui, vai entrando, mano. Vai deixando ele aqui, ó. Deixa o ID aqui do ladinho aqui pra gente. Aqui nós só vai copiar aqui, ó. Como vai fazer, ó. Vai fazer aqui, copiar, ó. Só vai copiar, entendeu? Aí ele vai vir aqui na pegada e só vai pular, já era, já tamo junto, curado. Vamos que vamos, mano. Quem não é inscrito no canal, se inscreve aí, mano. Se inscreve aí. E tamo aqui com o parceiro da guilda aqui, o meu nome da guilda aqui, ó. Então, o Ed também. Aí, ó. O Edson já tá chegando já. Tamo junto aí, Ed Cira. Entra lá no Yotation. Tamo junto lá, mano. Mande um salve aí pro canal, putizão. Salve, canal.
os dementes. E aí, molecada? Salve, salve, bro. Salve, Pão Zica. Tamo junto, Fernando Jorge, mano. Aqui os caras já tem postando, mano. Mano, pra vocês aí, os caras que tá no Facebook, mano. Os caras que tá no Facebook aí. Os caras que tá pelo Facebook aí, vou fazer o seguinte aí. Deixa o ID aí, mano. Deixa o ID, ó. Tem um pessoal do Facebook aqui. Deixa o ID aí pra nós. Deixa o IDzão aí. Deixa o ID. Tal, vivia cores, prato do couro, como mano. Cadê o bagulho? Cara, tu me deu um trato assim, velho. É o quê? Olha lá, o Vinícius Almeida já deixou o dele, mano. Boa, moleque. Boa, vai deixando aí, velho. O Edson com a dancinha lá. O emote. Boa. E ó, Rafinha, Bora, Miguel. Chama aí. Rafinha, tá lá no canal, Rafinha. Dá pra entrar Rafinha, agora. Salve aí, eu. Manda salve aí. Isso, moleque. Você tá ouvindo a cores aqui pro YouTube aqui, mano. Tá fazendo o quê? Não vai tá dando uma... Vai tá dando aqui uma caixinha aí. Deixa o molecado encurtar bem aí, que... E galera, pra vocês que tá aí, mano, quem tá assistindo aí, quem tá lá, só vai deixando ID que já vou dar umas caixinhas de presente aí, mano. Umas caixinhas de presente é um bagulho da hora lá, hein? Caixinha de presente tem as paradinhas da hora. Vou baixar um pouco mais aqui. Deixa o like. Aí, mano. Deve deixar o like, ó lá, já tá, o Vinícius já deixou, o Richard também já deixou. Deixa o like aí, rapaziada. Deixar o like pra aceitar e marcar, velho. Deixa o likezão, mano. Likezão, mostra aí, mano, pra quem não tem no... Face, a guilda tá nível 4. Facebook é... Eduardo... Deixa aqui. Olha esse aqui, o Miguel. O Edson já atualizou o passe. O Nico também já atualizou o passe. E o Miguel também já atualizou o passe, meu parceiro. Eu não aprendi o passar ainda no jogo. Ah, ai, galerinha. É, eu não joguei sábado. Ah, vamos lá. Deixa o like, rapaziada. Oxe, cadê o Miguel do? Tu não vai começar a partida. Tá no banheiro. Tamo no YouTube. É, o cara tá YouTube. Assistindo.
Tamo no YouTube. YouTube. Mano, cadê o mano? Cadê? Mano, o CS é muito de bagulho feio. E Rafinha, pegar a borracha, troca o seu nome lá, né, velho? Tá feio aí, viu? Tá, beleza. Tem que arrumar esse. Minha tag, tem que dar tag certo. Mas eu não sei botar o. Lá, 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 lá. Aí nós te dá a tag lá. Tá, beleza. Vai, vai, dá play aí, dá play aí, dá play. Enquanto os caras vão entrando, vai jogando aí. O cara vai entrando aí, nós já vai. E vamos que vamos, família. Ô, caramba. E Rafinha. O que o canibar fala tá palavrão na... aí não, pô. Aí ele não fala palavrão não, hein. O canibar tá na partida. É. Viu? Fala palavrão não, tá lá no YouTube lá, ao vivo. Ao vivo, por isso. O que, rapaziada? O canibar tá na partida. Canibar da meu Deus do céu. Fala, me assistiu, pô. Olha o celular, me assistiu, tá jogando online. Eu vou ter que pegar meu celular aqui. Você fica com a palavra, né? Eu vou jogar, minha filha. Eu vou ter que pegar meu celular. Eu vou ter. Calma, mas segura ele depois. Oi, tá me matou? Tá. O canibá tá aqui. Diririririririr, um plaque já na tita. Que vamos, família. Vai entrando aí, molecada, vai entrando aí, que hoje tem caixa de presente, hein? Vai entrando, deixando o like, deixa o ID aí, vai entrando e vai deixando o ID pra nós. 300k na live, hein? 300k na live. Vai deixando, deixa o ID aí, eu quero só o ID. O que que ele vai fazer? Escover caixinha de presente, mano. O cara tá indo ali, tá? Dá 30k na live. A finha que é 30k na live. Aê, calma, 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 família, calma. Ixi, mano. Não, cara. Morrendo nas costas do vídeo. Olha o level up também da partida. Olha o level up. Sem arma, sem arma. Sem arma. Sem arma, leva pro soco. Parece que é X4. Que isso, mano? Que isso, parceiro? Né? Pegou, foi uma. Opa. Dá uma arminha aqui que eu tô sem nada. Nada, já tá cheio de cara, hein? Tá fácil. Que isso? Aô, sem pro meu lado aqui. Ei, filho, dá pra beber muito tiro. Que droga, pegou pra fora aí, ó. Manda a casa aí, ó. Vem, Rafinha, vem, Rafinha. Ô, oh, Rafinha. Dá pra dar, vem, moço, dá. Tô falando que dá, mano. Eu tô sem arma, mano. Como que faz? Tô fugindo aí, tô sem arma mesmo. Peguei nada aqui, andei. Andei. Achei. Ô, louco. Oxi. Esse cara tá de AWM. Aí, toma! Toma de 100. Cadê esse cara? Tá aqui dentro, aqui, ó. Vou pegar uma linha. Aê! Opa! Pá. Tá de AWM, né? Pera aí que eu vou chegar aqui. Ai, meu filho, aparece aí, bote a cabeça. Bora puxar todo mundo junto. Essa mina, ó. Essa mina é minha.
cara tá. Já dá. Ah, vamos lá, vai, vambora, vai. Eu vou puxar de. Tá mutado. Onde é que ele tá? Tá aqui dentro. Segundo andar da Casa Branca, do meio aqui, ó. Aqui é essa, né? Ah, filho. Ah, mano, o cara me deu um soco. Vem, que tá miadão, tá miadão. Tá miadão, mano. Vem, caneta. Mano, tá um soco. Valeu, moleque. Pô, tava mutado aqui, foi mal, cara. Quieto, mano. Eu tô falando que o cara tá no segundo andar. Mano, não escutei, não. Dá W, cara, dá W. Toma aqui, ó. Dá W, M. Calma aí. Alguém pegou alguma arma pra mim? Toma. Boa, pai. Pera aí que eu vou ali. Toma o que isso aqui, pãozinho, ó. Não, eu ia pegar a P90, só que aí o Rafinha pegou. Olha essa nova arma. Papel. Olha a bala de W aí. Aqui a nova arma. Nova arma? Deixa eu ver essa arma aí, moleque. Essa nova arma. Nova arma. Vai, meu. O W tá apelando demais, cara. O cara me deu só um tiro. Vai, a WM. Fazendo live no YouTube? Tá lá, tá lá, tá lá, tá lá. Vai deixando, né, molecada? Deixa aí, vai lá. Aí, cara, tem cara aqui, tem cara aqui. Opa! O quê? O quê? Tem mais? Pode vir. O quê? O quê? Acho que não vai vir mais, não. Pararam. Pararam já, ele falou assim, ixi, não tem condições. Outra WM aqui, outra WM. Vem cá, vem cá. Quem quer a WM aqui, ó? Pega aí pra brincar aí. Cadê? Matou o pãozinho com o cara? Matei. Pera aí, o silenciador é meu. Vou pegar o silenciador, bicho. Vou deixar. Vou dar um pente pra você aqui de AWM. Quem que vai pegar a WM? Dá um pente aqui, ó. Pega aqui, ó. Cadê a WM? Vai lá, bala, ela pega um kit lá na casinha lá. Não, já tô com o kit aqui, ó. Vai com ela. Vou tiro de AW, fio. Fechão. Miguel. Opa, Miguel. Tchau. Tchau. Vamos que vamos, deixa eu ver como que tá aqui, mano. Tem a casa da Loud. Agora só a casa da. Eu vou fazer a casa minha aqui, o barraco. O barraco. Fala tudo. Opa! Cadê a WM aí? Silenciador. Assim, eu acho. Tá tirando aí a toa. Que é o silenciador? Silenciador, pô? Que é o silenciador, pô? Mano, tá da hora, tá bacana. Aí, vizinha, mano. Aí, vizinha tá suave lá no YouTube, então. Aqui, ó. Dualzinha. E vamos. Vamos. Tem gelinho, pãozinho. O quê? Oi? Gelo? Yeah. Tô com dois.
Opa, pegaram o drop, pegaram o drop, pegaram o drop. Tem gente aqui, vamos lá. Vamos chamar o drop. Ó, um kitzinho. E na frente ali, pegaram o drop. Só tô seguindo um pouco de aqui. Na calma, vem na calma, vem na calma, vem na calma. Ah não, tá lá ainda. Certeza que vai dar amigo lá, ó. Amiguinho. Olha lá, olha lá, olha lá. Eita, bumbi. Vambora, vambora, sai fora aqui. Aqui, ó. Pra aqui, ó, aqui, ó. Nadando, ó. Tá babo. Aqui, ó. Família, vou jogar essa daqui e já vou almoçar, mano. O Pecado deixou lá o ID lá. Tá presenteando aí. Opa! O que, né, guarito? Tirar aqui, tirar aqui. Ah, não, vou perder meu capa 3 e meu colete. Não, vou tirar. Pronto. Ninguém quer pra pegar com meu capa 3 e meu colete. Vamos pra pegar. Ah, não, tô sem kit. Mas vamos que uma já matou por aqui. Tu é mobile, Pondica? É, sou mobile, ó. Ó, mobile. Que isso, meu pai? O cara veio aqui. Minha mãe. Não joga, não. Dá pra cabecinha, vem aqui, ó. Tô... Ah, de novo? O jeito não rende, olha. Como é que joga? Tá fugindo da face. É. Da dungeon. Vou soltar aqui. Kitzinho. Bora pro arrebento. Ah, de novo? Ah, cê é louco, mano. Cê está, ô, cê está com chama... chama... Dungeon, é? Que vamos, família. Vamos que vamos. Vamos lá. Vou terminar aqui. Vou terminar essa partida aqui que eu vou bater um rango aqui, família. Depois nós joga, nós volta aí fazendo a live aí, continua na live. E vamos que estamos na live. Morou, tamo junto. Eu fechou em cima na PEC. Tamo junto. Parado. Pode subir. Tá, daí. Falei que ia fechar lá. Tá. É, daqui a pouco vem a dungeon aqui. Opa, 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 opa. Já me avistou ali. Cadê, cadê o homem? Lá em cima na casa L, hein, família? Casa L, casa L. Hã? Casa L, hein? Casa L. Opa, tá segurando, tá segurando. Ali, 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 ali. Oh!
Só vem, tá tudo miadão, tá tudo miadão. Tá tudo miadão, tá tudo... Oh! Oh! Vai ficar... Credo. Sim, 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 sim. Vamos amassar e... Opa! O quê? Ó, oh, capa 4, esse aqui tava. O quê? Opa! Mina, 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 mina! Opa! Oh. Tem mina aqui, ó. Puxa, puxa! Tô deixando de coisa. Jogou mina sacana. Ah, safado! Ah, meu Deus do céu! O quê? Ó, os capa 4, velho. O quê? Agora tem capa 4 agora, papai. Agora tá apelão, hein? É nóis, tio. Molecada aí, então fica assim, mano. Aí é os demente. É os demente aí, ó. A família Dementes, nós estamos juntos. Vou fazer o seguinte agora, eu vou aqui parar aqui que eu vou dar um almoço e já que eu volto já, mandando as caixinhas de presente aí pra galera. Aí tamo junto, eu vou mandar o índio, hein. Eu vou mandar o índio pra vocês, molecada, que deixou aqui o ID aqui, mano. Vai, morto Vitinho, é nóis, Vitinho. Tamo junto, papai, tamo junto. Deixa o ID aí, deixa o ID aí, que daqui a pouco nós vamos estar presenteando todo mundo e tamo junto. E vamos lá. Vamos, molecada, daqui a pouco vem aí. Deixa eu almoçar aqui. E, ô, ID lá no canal, hein? ID lá no canal. Fui!